Da baleia mora mestre Jonas. Desde que completou a maioridade, a baleia é sua casa, sua cidade. Dentro dela guarda suas gravatas, seus ternos de linho. E ele diz que se chama Jonas. E ele diz que é um santo homem. E ele diz que vive dentro da baleia por vontade própria. E ele diz que tá comprometido. Ele diz que assinou um papel que vai mantê-lo preso na baleia até o fim da vida. Até o fim da vida. Jonas, e ele diz que é um santo homem. E ele diz que vive dentro da baleia por vontade própria. E ele diz que tá comprometido. Ele diz que assinou um papel que vai mantê-lo preso na baleia até o fim da vida. Até o fim. Baleia, a vida é tão mais fácil. Nada incomoda o silêncio e a paz de Jonas. Quando o tempo é mau, a tempestade fica de fora. A baleia é mais segura que um grande navio.